do irmão, conhece o irmão, Gilberto? É dele. E aí, pessoal, olha o barulho aqui. Você tem internet aí? Então, pô, montar uma rádio online aí, monta ela pra você, você transmite ela ao vivo, não paga nada, você transmite, você vai fazer uma programação ao vivo, vai fazer uma rádio sua, cara. Estamos aqui na borracharia aqui, fazendo um remendo, curtindo o som e fazendo um remendo. Como é que é o nome do som aí? Pra nós botar aqui. Coruja Som. Aí, ó, Coruja Som aí, ó. Detonando aqui no... Vai aqui mesmo, aqui é o 15, né? Aqui é o 24 de dezembro, Vazia Grande. Movimentão. Isso aí, passa aqui na borracharia aqui, pessoal, ó. Ele reforma, recondiciona alto-falante, vende som, faz eventos. Quai, seu app de vídeos curtos.